O que você leva em conta no processo de matrícula escolar? Tradição aliada à modernidade, cuidado com os alunos, instalações, proposta pedagógica? Nesse Zine Visita eu te mostro tudo sobre um lugar de aprender e ser feliz em Juiz de Fora. Sejam bem-vindos ao Colégio Machado Sobrinho. Em 1909, já se ouvia falar do Machado Sobrinho. A preocupação com uma educação de qualidade transformou o colégio em referência nacional e marcou a história de Juiz de Fora para sempre. E de lá para cá, quais diferenciais mantiveram a instituição à frente do tempo? Nosso ensino de qualidade, através da construção e renovação permanente do conhecimento, do aprendizado. Temos professores motivados, especializados, mestres, doutores, que estão aí prontos para receber nossos alunos com a metodologia de ensino para os novos tempos. Implantamos, né, o ensino bilíngue desde a educação infantil, em parceria com a Universidade de Cambridge, conceituada aí mundialmente. Ministramos essas aulas em salas modernas, interativas, com lousas digitais. Então isso facilita a alfabetização na segunda língua. Temos o laboratório Maker, que nós criamos com o objetivo aí de ensinar os conceitos de uma educação midiática, um pensamento computacional, levando sempre em consideração, assim, estimular a aprendizagem criativa dos nossos alunos. Sentiu vontade de virar machadense? Calma aí que a gente ainda vai te mostrar mais alguns outros motivos para isso. Eu gosto do Machado Sobrinho porque lá parece um lar para mim. E também lá, todas as pessoas, professores, me amam. Eu sou Bárbara e estudo no Colégio Machado Sobrinho há 7 anos. Eu gosto de estudar lá porque o ensino é de qualidade, os professores sempre nos orientam da melhor maneira. O Machado conta com atividades extracurriculares que enriquecem o nosso conhecimento, além do carinho de todos os funcionários. Oi, tudo bem? Eu sou a Isabela e eu estudo no Machado há 6 anos. Eu sou muito grata por todos os anos que eu vivi e estudei no Machado. Aprendi muita coisa, conheci pessoas maravilhosas, incluindo os professores que sempre buscam te ajudar e te incentivar no que for possível. Quem sabe um dia eu não volte para a instituição exercer na mesma profissão que eles. Afinal, lá é lugar de aprender e ser feliz. Então, vem ser machadense. Olá, eu sou o Pedro Henrique e eu estudo no Colégio Machado Sobrinho há 12 anos. Eu adoro o ensino do meu colégio e os professores são muito legais. O Machado está sempre atualizado e eu tenho orgulho de ser machadense. Oi, eu sou a Fernanda. E eu, Gabriel. Nós estudamos no Colégio Machado Sobrinho. Eu estou no 3º ano. E eu no 5º. Eu amo estudar no Machado. Lá é muito legal. Eu adoro a sala interativa de inglês. Sem contar o laboratório Maker, que é muito maneiro. O ensino de lá é maravilhoso. Sem contar os professores, são os melhores do mundo. No Colégio Machado Sobrinho é um lugar de aprender e ser feliz. Vem ser Machado! O processo de matrícula 2021 para o Colégio Machado Sobrinho já está aberto e você consegue mais informações sobre ele no site da instituição. Um novo ano letivo já vai começar, hein? Até lá!